Bom, pessoal, para finalizar, vou passar para vocês alguns detalhes dessa peça. As laterais aqui foi feita toda com IP, esse detalhe em peroba rosa. Aqui nesse canto aqui, eu fiz um enchimento aqui em cima, utilizando uma lâmina de 2 mm para ficar igual. E acho que ficou bem legal, ficou bonito. E essa madeira toda é de reaproveitamento, tá? Madeira de assoalho. Aqui, ó, a dobradiça foi feita com a mesma madeira IP, ficou legal. Aqui na frente um feixe todo em aço inox. E aqui tem a opção de colocar um cadeado, ó, nesse cantinho aqui, ó. O acabamento final eu utilizei duas demãos de seladora e no final um verniz brilhante. As medidas, 22 cm aqui, ó, a altura 18 cm e aqui ficou com 16,5 cm. Para quem gostou, deixa aquele joinha para ajudar o canal, que é muito importante. Não esqueçam de compartilhar o vídeo para dar aquela força para o canal e divulgar o trabalho. Um grande abraço a todos vocês, muito obrigado e até o próximo vídeo.